Olha só esse encontro. O ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha, recebeu integrantes da maior torcida organizada do Corinthians, a Gaviões da Fiel. O tema da reunião, a quitação da dívida de 700 milhões de reais da Arena Corinthians com a Caixa. A Gaviões apresentou o projeto de vaquinha, que tem o objetivo de resolver a questão financeira pendente. O grupo espera agora uma resposta definitiva da Caixa. Pois é, Bruno Musa, agora como é que fica essa dívida? Valor altíssimo, não tinha dinheiro para construir o estádio, nem para financiar esse pagamento, e como que fica agora a questão, hein? Olha, gente, eu acho que eu me sinto no direito aqui de poder opinar sobre isso. Eu sou corintiano, eu já viajei o mundo, América do Sul atrás do Corinthians, estive no Japão, estive já em todos os países da América Latina, continuo indo aos jogos com meu pai. Já frequentei muito a Gaviões da Fiel lá atrás, nos meus anos de moleque e tudo mais. E depois, obviamente, começou a ficar insustentável tudo. Você evolui, passa no tempo, começa a estudar novas coisas, vai deixando de ser moleque e as pessoas continuam. Visto é que eles estão lá negociando, falando de uma taxa, olha só como eles se apresentam, né? Pois bem, dito isso, eu quero dizer que o Corinthians, infelizmente, ele é o reflexo do Brasil petista. E por que que eu estou falando isso? Ele, na época ali de André Sanches, da Caixa, do estádio, o que que ele fez? Ele conseguiu construir um estádio com dinheiro público financiado pelo BNDES, e quem construiu foi a Odebrecht. O governo era o PT, o mesmo de agora. As dívidas realmente são impossíveis de serem pagas com essa gestão que está aí. Eu não estou falando a gestão agora do Augusto, eu estou falando todas as últimas gestões que a gente vê no Corinthians. Mas me parece um absurdo, um descalabro. A gente vai ter que socializar essa dívida, todos nós pagadores de impostos, no meu entender, teremos que arcar com essa irresponsabilidade que foi, repito, todos aqui que estavam envolvidos, BNDES, governo Lula e Odebrecht construindo. Deu no que deu, um estádio extremamente faturado e um clube com mais de 2 bilhões de dívidas. Ou seja, nós estamos falando que um grupo de torcedores é recebido pelo ministro para tratar de uma dívida que já foi colocada no prejuízo da sociedade. Afinal de contas, o estádio foi construído nos anos de toda a corrupção descoberta pelo PT. Isso é mais um absurdo do Brasil. E vamos lembrar que a Gaviões da Fiel foi aquela que marchou com outras torcidas na Paulista com a faixa pela democracia, e quando estávamos indo em um 7 de setembro protestar contra esse governo, essa torcida não permitiu que pessoas que estavam indo à Paulista protestar entrassem no trem, ou seja, pela democracia. Então, mais um bando de hipócrita que atua, e o governo mais hipócrita, com um bando de gente irresponsável, como o próprio governo é, sendo recebidos em volta de uma mesa de negociação. Portanto, só para finalizar, o Corinthians, nos anos que ascendeu, fez exatamente como o Brasil, crescendo com dinheiro roubado, crescendo com financiamento, com juros subsidiado e com empreiteira envolvida na Lava Jato. Ganhou todos os títulos. Após isso, o rombo estourou e agora está pagando a sua conta. A minha pergunta é, isso vai chegar para o Brasil também? A questão é quando?